Serra do Brasil é o extremo, hein? Serra do Brasil é o extremo. Vem comigo, hein? Isso é trilha raiz, meu irmão. Isso é trilha raiz, minha irmã. Vem comigo, hein? Apresenta aqui os tonéis, hein? Local mais, subidinho ao fundo, escada, hein? Já rodamos ali aquela parte todinha do fundo. Mais de 6 a 8 subidas. Confesso, já fizemos 26 quilômetros e não estamos na metade do treino ainda, hein? 26 quilômetros e não estamos na metade do treino. Atividade física é isso, galera. É aproveitar todo extremo, hein? Matrix, hein? Prepare, hein? Desviando das balas, hein? Bora lá? Brincadeira à parte. Vem com